Flash. Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você confere o processo acelerado da criação de uma criatura medonha. Inúmeras são as imagens bizarras que a internet produz, coincidências, montagens, coisas estranhas de toda sorte, e quando eu topei com essa bizarrice aqui, eu fiquei imaginando se não daria pra transformar isso de fato em uma pintura. E se toda essa estranheza pudesse passar pelo filtro da minha intenção artística, o que será que aconteceria do outro lado? E se você gostou dessa ideia e quer ver mais vídeos com essas premissas artísticas malucas, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Eu quis, na hora desse rascunho, tentar misturar a face da mulher que havia ali na caixa com o olhar quase alienígena do gatinho que se esconde ali dentro, e assim incorporar parte do formato daquele buraco como se fosse, né, a estrutura real do rosto, né, duas grandes protuberâncias ósseas ali que seguram aqueles globos oculares realmente gigantescos. E nessa pintura também eu tô utilizando o que tem sido cada vez mais recorrente no meu processo, né, algo que evoluiu de maneira muito natural, na verdade, quando eu comecei a usar mais contornos nos meus projetos, né? A ideia de trabalhar com linhas coloridas, colorir o line art e por cima pintar e utilizar esse contorno como uma base até mesmo de luz e sombra. Antes eu costumava muito pintar por baixo do esboço e eu reparei que talvez dessa maneira fique mais fácil para ter aquela pintura mais orgânica, mais solta, onde você consegue preservar um pouquinho mais a intenção da pincelada. Mas isso necessariamente significa que você vai ter que refazer várias das decisões que tiveram no rascunho, né? Quando você pinta por baixo do rascunho, você sempre tem aquilo como um padrão para seguir que tá ali por cima. Quando você pinta por cima, você está abandonando aquela rigidez e tá indo para algo mais solto. E às vezes muito solto é ruim, porque você pode se perder. E às vezes muito rígido também pode ser ruim, porque você fica preso a uma configuração que pode ser não ideal, né? Você pode encontrar uma resposta mais legal na liberdade de conseguir ver várias possibilidades. Então fica aí a dica para você: se você tá desenhando hoje por baixo do rascunho, tenta fazer por cima. E se você tá fazendo por cima, tenta fazer por baixo. Vê qual que é a diferença que você sente nesse processo e tenta ver se isso te leva para um lugar mais interessante ou menos interessante. Eu acho que é legal a gente testar aquilo que a gente tá fazendo, né? Eu decidi também aplicar a mesma iluminação bizarra que havia no rosto do gatinho, né? Ocasionada ali pela própria caixa, aquela sombra projetada que divide mais ou menos ali na altura dos olhos da personagem. Mas ainda assim, eu deixei a pequena possibilidade de um brilho especular como tem no gatinho. E isso é muito, muito legal, porque dá aquele aspecto vítrico, né, pros olhos, né? Aquele aspecto de algo molhado e literalmente um olho vivo. A gente acostumou-se, né, a ver criaturas no mundo real que tem olhos, né, lubrificados e portanto com aquele brilhinho especular que indica que tem algo te olhando ali. E essa iluminação, curiosamente, me lembra aquela arte do Pikachu do Mal, que tem uma coisa parecida, né? Será que tá na hora de tentar refazer aquele trabalho? Se você gostaria de ver uma nova versão disso, vamos tentar bater uma meta de likes aqui? Se nós conseguirmos 5 mil likes, eu refaço o Pikachu com as minhas reflexões e habilidades atuais. Será que eu já tô no nível de além daquele trabalho agora? É um dos meus favoritos, uma das melhores coisas que eu já fiz, eu acho. Vamos ver, né? Senta o dedo aqui no like se você quer descobrir. Mais tarde, durante o processo desse desenho, eu também acabei decidindo que isso aqui não é muito um ET, nem um avatar, mas é uma mulher gato mesmo, né? E ela se beneficiaria de uma pele inteira da cor do pelo do gatinho, assim como um par de orelhas, né? Ao invés daquela cor de pele que eu tinha aplicado inicialmente também. E uma das coisas que eu venho tentando trabalhar ultimamente é a utilização não excessiva de layer styles, de color dodge, de multiplies e coisas assim, né? Eu ainda uso pontualmente ali, mas eu tô deixando para a pintura, de forma mais tradicional, resolver
os problemas que eu preciso solucionados, né? Então, ao invés de tentar, aqui precisa ser mais claro, deixa eu tacar um color dodge, aqui precisa ser mais claro, deixa eu pegar uma camada em screen. Não, eu vou selecionar uma outra cor que eu acho que vai ficar aplicada da forma mais bonita possível, e isso que eu vou fazer, né? Essa busca de cores dá uma sensação que a pintura tá ficando mais fluida. Eu acho que isso acontece de vez em quando, né? Você pode acabar fazendo uma pintura digital que fica com um aspecto, às vezes, artificial. E culpa disso é o uso excessivo dessas ferramentas que auxiliam no processo, né? Seja um pincel muito macio, seja todos esses layer styles à disposição, o corte, né, de um laço tu, às vezes, pode ser muito duro e muito artificial para um trabalho que precisa, às vezes, desse toque da pincelada, da imprecisão, da suposição da pessoa que está vendo para completar a imagem. Eu acho que é legal essa brincadeira também. Um exemplo disso, eu acho que é a luz de rebatimento que vem ali de trás, que eu tô fazendo nessa direita, que eu sempre gostei de usar bastante firulinhas de layer styles e coisas assim, e dessa vez eu tentei ser um pouco mais seco, acabei colocando ali um color dodge, mas depois eu pintei tanto por cima que eu acabei meio que apagando esse impacto. Algo interessante que acabou acontecendo aqui nesse trabalho, e meio que sem querer, é que ao ter uma camada de pintura mais saturada e quente por baixo, que era a cor dos tons de pele daquela mulher, quando eu pintei os tons mais dessaturados, né, próximos do branco e do azul, do pelo do gato, por cima, acabou criando aquele efeito de underpainting, né, que é uma técnica muito comum em pintura tradicional também, que é fazer aquela cobertura inicial da tela com uma cor quente, uma cor vermelhona, ou às vezes um verde, depende da intenção, né? Pra pintar pele, muitas vezes é uma base verde. Pra pintar cenários, às vezes você tem essa base vermelha, alaranjada por baixo, e aí você pinta por cima. E todas as áreas que você não cobre totalmente, ali fica uma bordinha vermelha mais quente, ali fica uma influência daqueles tons, e fica algo interessante quando você tem essa diferença entre tonalidades mais frias e mais quentes meio que acontecendo no mesmo lugar. Dá uma vivacidade extra pra coisa, e meio que foi sem querer aqui, mas talvez valha a pena também a ideia de aplicar isso intencionalmente num próximo trabalho. Depois que eu tive todos esses elementos de iluminação e cores mais ou menos definidos, né, aquela sombra projetada no meio, no fundo também, essa parte dessa luz de recorte vindo ali daquele canto, depois que tudo isso estava no lugar, já é só a parte de finalização e detalhes, né, o que é muitas vezes uma das partes mais divertidas, né? Porque envolve menos tomada de decisão criativa e mais simplesmente deixar o flow ali seguir e continuar renderizando e continuar renderizando, né? Existe uma certa parte da evolução de uma pintura onde você só consegue perceber a diferença olhando de perto e muito atentamente. Se você pegar thumbnails da metade do desenho e do desenho no final, você talvez não consiga saber qual que é qual, porque a diferença realmente tá só na finalização, né? A estrutura principal e fundamental da imagem já tá consolidada. Ainda assim, é isso que dá aquele charme, né? Aquela possibilidade de conseguir ver marquinhas que sugerem pelos, as imperfeições dos dentes, a sombra de oclusão no narizinho, todas essas pequenas sutilezas que possam deixá-la mais exata. Exatamente bizarra. E essa é a nossa mulher gato estranhosa. Espero que vocês tenham curtido mais este vídeo aqui no canal, pessoal. No final das contas, ficou parecendo um pouco Amantes, né? Do Guardiões da Galáxia, não parece? Bom, o Drax disse que Amantes era horripilante. Eu discordo, mas aqui eu acho que eu sou forçado a concordar. Bom, gente, por isso é hoje. Vocês gostaram dessa ideia? Eu vou trazer mais coisa assim, hein? Fotos bizarras, aguardem. Se já tem um spoiler aí do próximo, a gente se vê lá. Muito obrigado, valeu e falou!